Isso aqui é a sede da Igreja Adventista aqui. A gente vai ensaiar bem cedo. Lá no Gama. 14. Olha esse movimento aqui na igreja. Mas qualquer um celebra jovem, pessoal. Esse movimento na igreja hoje, esse movimento aqui na igreja hoje, porque eu celebro a jovem, onde os irmãos, os jovens da Igreja Adventista aqui do distrito do Adventista, faz uma parte, faz parte desse distrito, faz parte da placa da Associação Plata Central. Então estão celebrando, estão comemorando aí os Calebs que passaram evangelizando a semana de oração. E os Calebs tiveram, muitas vezes estiveram ali fazendo estudo bíblico. Então, tiveram pregando o evangelho. Teve também aqui o evangelismo nesse distrito. Então, estão celebrando aqui esta celebração jovem. Beleza, pessoal? Vou mostrar para vocês um pouquinho dentro da igreja. Aqui é fora. Já estamos aqui terminando. Como a igreja está, tem muita gente. Todo mundo de máscara, pessoal, viu? Aqui pode ficar tranquilo que está todo mundo com máscara. Não tem ninguém sem máscara aqui. E ele continua: Paz, eu vos escrevi porque conheceis aquele que existe desde o princípio. Então ele não está falando para quem não entende nada do assunto. Ele está falando para uma comunidade que já tinha ouvido falar do Pai, da justiça do Pai, de como o Pai é, de como Deus age em relação à humanidade. E eles ouviram falar isso, este testemunho a respeito do Pai, através de Jesus. É esse que eles reconhecem como sendo aquele que existe desde o princípio. É aquele que traz o principal, o princípio de todas as coisas. E agora entra a parte que eu quero focar com você. Jovens, eu vos escrevi porque sois fortes, e a palavra de Deus permanece em vós, e tendes vencido o maligno. Jovens, eu vos escrevi porque sois fortes. E sois fortes em quê? Em a palavra de Deus permanecer, estar encrustada dentro de vós. A pergunta é: quem acredita nisso? Quem acredita que um jovem é forte? Quem acredita nisso de verdade? Que um jovem é forte? Jovem, às vezes nem você acredita nisso. Às vezes nem você ainda entendeu direito toda a força que você tem. Eu sei que é normal nós que já passamos um pouquinho, eu estou com 37, tem alguns que tem mais. Eu sei que é normal nós olharmos para vocês, jovens, por isso que eu quero pedir licença para falar para quem tem menos do que isso. Eu sei que é normal nós, mais velhos, olhar para vocês com desconfiança, entendendo que vocês são fracos, como se a gente sempre tivesse que estar protegendo vocês de todas as ciladas do inimigo, como se vocês não soubessem o que tem que fazer. Jovens, eu vos escrevi porque vocês são fortes. Vocês são fortes.